Cordial, bom dia. Aqui a bordo do navio Transamazônico. E esse cabo aqui embaçado na minha. Essa quarta-feira maravilhosa. Estamos subindo o Rio Madeira. O barco atracou, a primeira parada aqui em Nova Olinda do Norte. Cidade, margem aqui do rio Amazonas. Viagem que se iniciou em Manaus, tem como destino Porto Velho. Então, partimos ontem à noite de Manaus, por volta de 19 horas. Sem novidade pelo Rio Amazonas, próximo a Itacoatiara, entramos lá na foz do Rio Madeira. Então estamos aqui, agora horário de Brasília, provavelmente já vira aí. Nove horas, então tá tudo tranquilo. Estamos subindo o rio. A velocidade aí de aproximadamente 13 km por hora, uma viagem longa. E o barco deve chegar ao seu destino sábado, no sábado. Então tem quarta, quinta, sexta. Somente no sábado nós vamos parando aí praticamente todos os portos. E o navio está carregado até a tampa, mas está pegando mais carga aqui. Pelo que eu percebi, é uma carreta e um bitrem de castanha. Então é isso aí, gente. Tá mexendo aqui, eu não sei se é para posicionar melhor para a carga ou se já tá zarpando. Se tá zarpando, eu queimei a língua. E é o que vai. Aparentemente é o que tá acontecendo. Ele tá zarpando, então aquela mercadoria lá vai para outro barco. Até porque esse aqui está carregado. Então é isso aí, garoto. O noticiário do Amazonas é aqui, ó. Se quiser carona, Ronaldinho Gaúcho Trump, ela é na Globo News. Vamos embora. O barco zarpou, subindo o Rio Madeira aí a 13 por hora. Tinha que ser 13, né? Quarta-feira, hoje vamos ver se vai rolar uma feijoada aqui. Ontem foi sopa. Nossa, quatro pratos. Uma delícia de sopa. Garanto que eu viveria uns 300 anos comendo essa sopa, bebendo uma carne gostosa, bem temperada, tudo de bola. A alimentação aqui do Barco Stênio Araújo. E é isso aí, gente. Se você quiser conhecer a Amazônia, faz tudo.
cidadão. É um cidadão. Mano, cidadão. É essa aqui, ó. Nova Olinda do Norte. Que tem dentro da fiel, ó. Será que é uma igreja bem ali no porto? Mais um barco aí, ó. Pai, na minha época, em 1952.
passagem. Aí chegou lá, fez o enterro dele, mandou a informação. É, ali foi um peixe ali. Alguém pediu pra... Quer comer um peixe? É fresco? É curimba, cara. É curimba, curimba, aquele é piau. Piau, né? Conheço o piau, piabara.
pedaço de madeira aí também, ó.